Medir forças nunca é a melhor saída, ainda mais em momentos de crise, onde todos saem perdendo. Por isso, acreditamos que o diálogo, o comprometimento e a união são as melhores alternativas para o sucesso coletivo. Vamos juntos encontrar saídas, caminhar lado a lado por um futuro melhor para todos. Somente unidos podemos vencer essa batalha. Essa é a marca das empresas do Cimex. Nossa luta é pelo emprego. Nossa causa é o trabalho. Estamos a partir de agora falando em recursos humanos, estamos falando em saúde, estamos falando em mercado, estamos falando em uma Marco Polo e Osmar Piaolo está aqui conosco nos passando uma nova ação que agora em 2015 a Marco Polo executou, reestruturando o seu plano de saúde para os seus colaboradores e fazendo uma grande parceria que eu gostaria que tu comentasse, Bruno. Bem, Quadros, na verdade nós já estamos há bastante tempo com o nosso novo plano de saúde, que é o Marco Saúde. O Marco Saúde já iniciou em parceria com o Grupo Fátima há aproximadamente 3 anos e nós vínhamos aos poucos aumentando o número de vidas. Sendo que agora, a partir de novembro, nós estaremos então migrando todas as vidas que nós temos, que são aproximadamente 16 mil, para o Marco Saúde. Então é um momento importante para nós, onde que a gente quer também ter um trabalho e um serviço diferenciado para os nossos colaboradores, para os seus dependentes, onde que a gente quer, acima de tudo, poder ter uma boa qualidade de vida para o nosso pessoal, onde que nós teremos um acompanhamento de uma saúde integral na questão da prevenção, na questão toda do atendimento, onde que nós teremos espaços especialmente separados para todos os colaboradores da empresa e seus dependentes, onde que nós teremos um centro de referência, onde lá estaremos atendendo várias especialidades, então, às 24 horas por dia, bem como uma rede credenciada também de vários médicos, de vários prestadores de serviço na saúde, onde que nós queremos, acima de tudo, poder prestar um ótimo trabalho para os nossos colaboradores. Falando em Marco Saúde, é o empreendimento que nós inauguramos aí, no antigo Delmese, ali na Júlio? É no antigo Delmese, são 3 andares que nós temos lá desse antigo prédio. Também ao lado há um laboratório que nós temos convênio também, né? Então nós, acima de tudo, queremos poder ter esse espaço. É um espaço bastante significativo, onde que nós queremos, acima de tudo, prestar um ótimo trabalho para os nossos colaboradores lá. Até porque a gente sabe a dificuldade com o problema atual, muita gente foi para o sistema público, é complicado, mesmo alguns planos sofrendo com, às vezes, uma debandada aí de empresas que deixaram de pagar o plano, demitiram, e aí precisa se organizar, até porque isso é um custo altíssimo nas empresas, né? A ociosidade, a licença de vários dias, se tu não tem o controle, o custo no fim do ano é muito grande, né? É, sem sombra de dúvida. Então a saúde é integral, né? Então não é só apenas quando a pessoa está com alguma dificuldade de saúde, mas bem como nós temos que ter uma medicina preventiva, então acompanhando essa pessoa ao longo do tempo e a família também, né? Bem como nós temos todo o nosso pessoal que a partir do momento que sai da empresa também nós temos uma especial atenção que nós chamamos de plano de saúde vitalício, onde que a pessoa continua no plano da empresa, né? Então no Marco Saúde, sendo que ela paga um valor bem abaixo de valor de mercado, onde que ele pode também poder usufruir do seu plano de saúde, já que ele trabalhou tanto tempo na organização. Isso faz com que a gente também possa estender isso ao longo do tempo. E é importante citar também que a importância da prevenção das doenças. Então, não é só simplesmente termos lá exames laboratoriais, exames das mais diversas patologias, mas sim, nós temos que, acima de tudo, estar vindo na prevenção. Então, ao longo do tempo, nós temos lá vários exames que a gente vai fazendo, nós temos várias situações que a gente vai, na verdade, praticando e fazendo com que a prevenção... E fazendo a ficha do sem sombra, que acompanhando ele... Sem sombra de dúvida, né? Sem sombra de dúvida, o acompanhamento, né? E nós, dentro do nosso projeto, é que a gente chame a pessoa no longo do tempo, não precisa ela ir, nós vamos chamá-la. Então, a cada determinado tempo, estaremos fazendo
uma espécie de periódico e tal, associado também com atividades físicas, enfim, há uma série de programas aí que ao longo do tempo nós vamos estar conversando e podendo estar explanando aí. Tá aí o Piola. Esse ano aqui, a gente está sentindo cada vez mais a RH se estruturando, o crescimento dos profissionais da área de RH também, que é aqueles que dão a resposta dentro das empresas, né? Sem sombra de dúvida, hoje até parabenizar a todos os profissionais, as empresas que estão aqui, né, pelo belo evento que a RH Serrana está propiciando no dia de hoje. E dizer que nós também, que somos fundadores da RH, a gente se sente muito orgulhoso de saber que está vindo vários profissionais, que a gente pode passar também a nossa experiência, mas acima de tudo a gente vê que as organizações da nossa cidade, da nossa região, estão crescendo. Agora a gente está com alguns pontos de dificuldade, mas esses profissionais também buscando novos momentos, buscando novas sugestões, novas ideias para que a gente possa sair dessa crise também. É verdade. Osmar Piola, liderança nós, não só na RH, mas como executivo também dentro da Marco Polo, entendendo o processo todo de recursos humanos e mostrando mais uma vez que com gente qualificada a gente faz uma comunidade, empresas, um país, uma cidade, um estado melhor para todos.